A nova Mitsubishi L200 Triton Sport foi revelada na Tailândia com uma reestilização inspirada no recém-lançado, aqui no Brasil, Pajero Sport, mostrado no Salão do Automóvel. Por enquanto, a HPE, responsável pela produção e importação dos veículos da marca por aqui, diz que ainda não há previsão para a chegada da novidade ao mercado brasileiro. Mas não pense que só mudou o visual. O utilitário também ganhou frenagem de emergência, alerta de ponto cego, sistema de câmeras 360º e aviso de tráfego cruzado na traseira.